Enviem reforço! Você não é digno. Tony, Thor, qual a situação de vocês? Temos mortais presos e muitos homenzinhos irritados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Thor, obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar, Thor. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui? Eles não se apresentaram. Espera aí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a comandante Hill na linha. Nath, qual a sua situação? Cap, escolheram o dia de hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até... Fiquem calmos. Estoura a cam... Deus do Trovão. Quem disse que só você podia se divertir? Tenho que admitir, isso foi incrível mesmo. Está admirado? Ui, que metido! Assim que eu gosto. Aí vai! Escudos. Curioso. Eu ainda não acabei, Stark. Ei, voltem aqui. Acabei de confirmar. Avenger, o comboio está carregando protótipos secretos da SHIELD. Phil está levantando a lista completa. Phil, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Goza está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era pra esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Opa! Quem teve a ideia genial de colocar torretas nos caminhões da SHIELD? Tony! Ah, é. E eu. What's going on down there, Tony? Ah, nada.
Agora é a hora. Eles são um saco, né? Já tô indo. Achei que hoje ia ser um daqueles dias cheios de fãs e mimos. Se concentra, Tony. Avenger, falem comigo. Esses...